Olá, meus amigos, um dia de muita paz para todos nós. É sempre um motivo de muita alegria estarmos reunidos hoje, exatamente 19 de julho de 2021, e nós estamos aqui para estudar vida e sexo, psicografado pelo nosso Chico, pelo Espírito Emmanuel. E hoje nós vamos estudar o capítulo 6, Compromisso Afetivo. Agradecemos a Deus, nosso Pai, a essa oportunidade que Ele nos dá, ao nosso Senhor Jesus, e rogando sempre que os nossos amigos espirituais possam nos inspirar e nos conduzir nesse estudo, nesse trabalho que nós realizamos em nome do Senhor. O nosso querido Emmanuel, ele separa o item 7 do capítulo 17 de O Evangelho Segundo o Espiritismo, onde se fala, o dever, que é o Evangelho, o dever íntimo do homem fica entregue ao seu livre arbítrio. O aguilhão da consciência, guardião da probidade, ou seja, o que é probidade? Integridade, tá, gente? Da probidade interior, o adverte e sustenta. Mas, muitas vezes, se mostra impotente diante dos sofismas da paixão. E a nossa irmã Carla vai trazer aqui o conceito de sofismas. Argumento ou raciocínio concebido com o objetivo de produzir a ilusão da verdade, que embora simule um acordo com as regras da lógica, apresenta na realidade uma estrutura interna inconsciente, incorreta e propositalmente enganosa. E é interessante quando ele fala assim, olha, o guardião da probidade, probidade seria integridade, honestidade e retidão. E quem é esse guardião? O aguilhão da consciência. Olha só. Mas ele diz, mas muitas vezes se mostra impotente diante do sofisma, que são essas argumentações enganosas, da paixão. Porque a consciência diz, não faz, e aí vem esses sofismas íntimo justificando a tua atitude. Fielmente observado, o dever do coração eleva o homem. Como determiná-lo, porém, com exatidão? O dever? Onde começa o dever? Onde termina o dever? O dever principia para cada um de vós exatamente no ponto em que ameaçais a felicidade ou a tranquilidade do vosso próximo. Acaba no limite que não desejais ninguém transponha com relação a vós. Então, o nosso querido Emmanuel pegou esse tópico para falar de compromisso afetivo. Então, pega aí a palavra dever, pega aí a palavra o aguilhão da consciência, pegue a palavra probidade interior, que é essa honestidade, essa retidão, e os sofismas, que são essas argumentações enganosas. Pega esse finalzinho. O dever principia para cada um de vós exatamente no ponto que ameaçais a felicidade ou a tranquilidade do vosso próximo. Para falar de compromisso afetivo. Começa o Emmanuel. A guerra efetivamente flagela a humanidade. Flagelar, torturar, castigar. Ele vai usar aqui, gente, eu achei tão interessante esse texto de Emmanuel, esse compromisso afetivo, que ele vai usar, ele vai fazer uma comparação como uma guerra e vai usar sempre termos jurídicos. Ele vai usar termos jurídicos aqui. Então, olha só, a guerra, efetivamente, a guerra flagela, ou seja, tortura e castiga a humanidade, semeando terror e morticínio, né, o massacre, entre as nações. Olha como ele começa, falando de guerra. Entretanto, a afeição erradamente orientada, através do compromisso escarnecido, ou seja, com escárnio, atitude de desdém, menosprezo, sarcasmo. Então, a afeição erradamente orientada, através do compromisso escarnecido, né, sem o mínimo respeito,
cobre o mundo de vítimas. Então ele faz uma comparação. Se a guerra deixa marcas, deixa. Mata, mata. Mas a afeição erradamente orientada também. Acabamos de estudar o livro há 2000 anos e estamos vendo essa afeição erradamente orientada com o Saul de Gioras e com a Aurélia. E nós tivemos também um supício, lembra do supício? A sua paixão por Ana. Quem estude os conflitos do sexo, conflitos na atualidade da Terra, admitindo a civilização em decadência, tão só examinando as absurdidades que se praticam em nome do amor, ainda não entendeu que os problemas do equilíbrio emotivo são, até agora, de todos os tempos na vida planetária. O que, que ele está dizendo? Começou hoje, gente? Não. Tanto é que nós citamos ainda há pouco a obra há 2000 anos. Há 2000 anos atrás. Quem estuda os conflitos do sexo na atualidade na Terra, admitindo a civilização em decadência, tão só examinando as absurdidades que se praticam em nome do amor, gente, se mata, envenena, destrói lá. Absurdidades, é. Em nome do amor. Ainda não entendeu que os problemas do equilíbrio emotivo são, até agora, de todos os tempos na vida planetária. Ainda não entendeu os problemas do equilíbrio emotivo. Você imagina o que é você deixar um lar com 3, 4, 5 filhinhos, abandonar tudo para viver uma vida? Para viver uma paixão? Você tem noção as marcas que você vai deixar no coração de quem fica? As leis do universo esperar-nos-ão pelos milênios afora. Olha. As leis do universo esperar-nos-ão pelos milênios afora. Mas terminarão por se inscreverem a caracteres de luz em nossas próprias consciências. E essas leis determinam que amemos os outros qual nos amamos. Então, ele diz assim, ó. As leis do universo, a lei da ação e reação, vai nos esperar aí pelos milênios afora. Enquanto eu estiver fazendo mal, eu vou ter que colher o mal que eu plantei. Mas ele diz, mas terminarão, porque a nossa fatalidade é o bem. Nós estamos fadados a isso. Mas terminarão por se inscreverem a caracteres de luz em nossas próprias consciências. E essas leis determinam que amemos os outros qual nos amamos. Um dia que nós entendermos que viver na Terra é sinônimo de sacrifício, nós vamos começar a evoluir. Enquanto nós estamos na Terra para atender os nossos caprichos pessoais, nós estamos marcando passo. Para que não sejamos mutilados psíquicos, urge não mutilar o próximo. Olha, gente. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Para que não sejamos mutilados psíquicos, urge não mutilar o próximo. Você está vendo aqui que ele está usando o quê? Mutilação. A mutilação, normalmente a mutilação vem muito da onde? Das guerras. Ele trata aqui, realmente, ele usa termos realmente de guerra e depois termos jurídicos. Em matéria de afetividade, no curso dos séculos, vezes inúmeras disparamos na direção do narcisismo. O que é o narcisismo? Amor pela própria imagem. Então, em primeiro lugar sou eu, segundo também, o terceiro também. Em matéria de afetividade, no curso dos séculos, vezes inúmeras disparamos na direção do narcisismo. E, estirados na volúpia do prazer estéril, o que é estéril? Tem fruto ou não? Não. Nenhum. Improdutivo. Prazer improdutivo. Do prazer estéril, espezinhamos sentimentos alheios. Impelindo, ou seja, empurrando criaturas estimáveis e nobres a processos de angústia e criminalidade,
depois de prendê-las a nós mesmos com o vínculo de promessas brilhantes, das quais nos descartamos em movimentação imponderada. Descartamos. Gente, que falta de respeito pelo sentimento alheio. Vocês recordam, a gente viu quantas histórias ainda se repete de algumas pessoas que se aproximam de um ou outro como uma presa apenas pelo interesse financeiro? Toda vez que determinada pessoa convide outra à comunhão sexual ou aceita de alguém um apelo neste sentido, tá vendo que o Emmanuel tá bem direto, né? Você convida alguém para um ato sexual ou alguém te convida e você aceita, em bases de afinidade e confiança, estabelece-se entre ambas um circuito de forças, olha, pelo qual a dupla se alimenta psiquicamente de energias espirituais em regime de reciprocidade. Quando um dos parceiros foge ao compromisso assumido, sem razão justa, razão, lesa o outro na sustentação do equilíbrio emotivo. Por quê? Porque não existia entre eles um circuito de força? Se um sai, o circuito ficou o quê? Quebrado. E olha só, sem razão justa, lesa o outro na sustentação do equilíbrio emotivo, seja qual for o campo de circunstância em que esse compromisso venha a ser efetuado. Namorado, ficante, né? Que hoje tem tanta coisa, né? Casamento. Seja em amizade colorida, preto e branco, sei lá, que hoje o negócio está tão. Tem tantos termos, mas é aqui, ele, no fim é. Circuito de forças, base de afinidade e confiança. Mas ele diz, pessoa convide outra à comunhão sexual. Então ele diz, seja qual for o campo de circunstância em que esse compromisso venha a ser efetuado. Criada a ruptura no sistema de permuta, de troca, né? Criado aí o rompimento nesse sistema de permuta, de troca das cargas magnéticas de manutenção, porque lembra que o ato sexual é esse circuito, essa troca, de alma para alma, o parceiro prejudicado, se não dispõe de conhecimentos superiores na autodefensiva. Então, o fofo largou, ou a fofa largou, e o largado, aquele que ficou, não tem estrutura psicoemocional para lidar com essa situação, ele entra em pânico, sem que se lhe possa prever o descontrole, porque a gente tem casos que cometem suicídio. Às vezes, tem mãe ou pai que abandona os filhos, que os filhos não suportam. Olha a nossa responsabilidade. Mas olha só, aqui ele fala entre essa relação sexual. Olha só. E ele usa toda vez que determinada pessoa convide outra pessoa. Ele nem fala sexo feminino e sexo masculino aqui. Ele realmente estava falando para o tempo de hoje. Criada a ruptura no sistema de permuta das cargas magnéticas de manutenção, de alma para alma, o parceiro prejudicado, se não dispõe de conhecimentos superiores na autodefensiva, ele entra em pânico, sem que se lhe possa prever o descontrole, que muitas vezes raia na delinquência. Tais resultados da imprudência e da invigilância repercutem no agressor, que partilhará das consequências desencadeadas por ele próprio, debitando-se-lhe ao caminho a sementeira partilhada de conflitos e frustrações que carreará para o futuro. Partilhada com quem? Com o parceiro. Com quem ele abandonou. Por isso é que eu digo, gente, coração do outro é campo minado. Não brinque com o sentimento de ninguém. Sexo é esse aqui, olha, circuito de forças. Sabemos que a justiça humana comina, ou seja, impõe punições para os atos de pilhagem,
que é pilhagem, gente? Roubo, saque, principalmente feito por tropas, por grupos, tá? Tá só. Sabemos que a justiça humana impõe punições para os atos de pilhagem na esfera das realidades objetivas, dos roubos, né? Você está vendo que ele usa sempre termos jurídicos, né? Aqui ele está fazendo uma comparação, usando o termo jurídico e mostrando. A primeira, ele começou como uma guerra, que deixa o quê? Uma guerra, normalmente, ele deixa os sequelados, ele deixa os amputados, né? E ele usou o mesmo termo aqui, que ele usou o termo mutilados, mutilados psíquicos. Aí ele vem: sabemos que a justiça humana impõe punições para os atos de pilhagem, que é roubo, saque, principalmente feito por tropas, tá? Na esfera das realidades objetivas. A justiça humana faz isso, pune, considerando a respeitabilidade dos interesses alheios, porque a pessoa está maltratando alguém, roubou, fez isso, vai ter que responder. No entanto, os legisladores terrestres perceberão igualmente um dia que a justiça divina alcança também os contraventores, ou seja, os infratores, os que violam, os contraventores da lei do amor, e determina se lhes instale nas consciências os reflexos do saque afetivo que perpetram contra os outros. Então não pensa o mal que tu fazes, o abandono que tu fizeste, que você não vai ter que sofrer e viver isso na pele. É, tenho aprendido em espiritismo assim: a dor que eu sinto, quase sempre eu também fiz alguém passar. Quantas vezes, eu até procurei, sabe, gente, eu não achei, mas eu acredito que foi o livro Consolador, que o Emmanuel diz que aquelas mulheres que não souberam honrar o lar e que abandonaram lá, elas vêm em uma nova condição em que elas estarão como empregadas domésticas, e aquelas que moram naquela casa, daquela família, uma vida inteira, que cuida de todos os filhos da patroa, que cuida dos netos dos filhos, né? Que acaba cuidando dos filhos dos filhos, e ela passa uma vida inteira, ela não consegue casar, ela não teve um lar, e passa uma vida inteira cuidando da família do outro. Então, esse é um processo expiatório, é um processo que, como ela não soube respeitar, ela vem numa condição de viver sem ter. Tem casos também que nós vamos estudar mais para frente de mulheres que utilizaram muito a forma física para destruir lares, sem o mínimo respeito pelo corpo. Às vezes vem numa condição de uma personalidade invertida, porque o corpo feminino para ela foi uma arma, ela reencarna novamente, esse espírito reencarna, mas agora numa condição de prisão em um corpo masculino, em que ela não poderá mais usar a forma. Tem vários processos realmente expiatórios. Nós vamos aprofundar isso no outro capítulo. Ele diz, então olha só: nas consciências, os reflexos do saque afetivo que perpetraram contra os outros. Daí procede a clara certeza de que não escaparemos das equações infelizes dos compromissos de ordem sentimental, injustamente menosprezados, que resgataremos em tempo hábil, parcela a parcela. Então você vê que o papai faz a cobrança por um processo educativo parcelado. Se fosse tudo à vista, a gente estava era frito. Parcela a parcela pela contabilidade dos princípios de causa e efeito. Por exemplo, tem pessoas, que mulheres, então, que pelo fato de não ter casado, sofrem e choram muito. Então, você vê nisso aí um processo expiatório, não é verdade? Uhum. Da mesma forma, um homem, situações bem delicadas, né? Pela contabilidade dos princípios de causa e efeito, reencarnados que estaremos sempre nesse sentido, até exonerar, ou seja, isentar-se o próprio espírito das mutilações e conflitos auridos no clima da irreflexão. Aprenderemos no corpo de nossas próprias manifestações ou no ambiente da vivência pessoal, através da penalogia, ou seja, estudo das punições e medidas de prevenção de crimes. Você está vendo como Emmanuel trata? Como
crime como guerra, e ele usa os termos jurídicos. Através da penalogia sem cárcere aparente. Vamos pegar lá a pessoa que reencarnou numa condição, acabou sendo uma empregada, ela está ali resgatando o débito, tem ali a sua pena, mas é um cárcere aparente, né? Sem cárcere aparente. É um cárcere, mas parece que não está. A mesma forma, quando você reencarna com a personalidade invertida, parece que você não está presa, mas está. Que nunca lesaremos outrem sem nos lesar. Ação e reação. Embainha a tua espada, Pedro. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Gente, quantas lições. Dá vontade de a gente colocar isso aqui em outdoor, né? Mostrando aí o quanto nós devemos respeitar o coração alheio. Vamos fazer a nossa prece de gratidão, vamos envolver a nossa irmã Aramita para agradecer a Jesus por essa oportunidade que Ele sempre nos dá de estarmos juntos estudando as lições divinas dessa doutrina consoladora. Senhor Jesus, te agradecemos a oportunidade dos estudos, dos aprendizados, da convivência fraterna, das alegrias, dos risos. Obrigado por esta oportunidade que nos dá a cada um de nós aqui presentes, encarnados e desencarnados, e aos amigos internautas também, de aprendermos nesse clima de fraternidade, nesse clima de alegria, nesse clima de convivência e paz. Ajuda-nos, Jesus, a colocarmos esses ensinamentos para endireitarmos as nossas veredas, para não sermos pegos na penalogia do mundo espiritual que nos alcança a todos, mais dia, menos dia. Ajuda-nos a ajeitarmos as nossas existências para que possamos caminhar sem pesos, sem amarras, sem culpas. Ajuda-nos principalmente a não esquecermos da oração, de Ti e da fé. Que assim seja.